Mais de 360 veículos clandestinos foram apreendidos em todo o país desde março. Os fiscais estão atentos às penalidades mais rigorosas. Segundo a Agência Nacional de Transportes Terrestres, a ANTT, 6% do transporte rodoviário interestadual no Brasil hoje é clandestino. O sol nem tinha aparecido por completo e os fiscais já haviam identificado 3 ônibus clandestinos. A operação da Agência Nacional de Transportes Terrestres, a ANTT, foi montada na BR-020, no trecho Planaltina Formosa. A rodovia liga Brasília à região Nordeste. Foi verificado os itens obrigatórios de segurança e a parte documental. Nos itens obrigatórios de segurança, verificamos que vários veículos estavam com para-brisas trincados, faltando faixas refletivas de segurança, tacógrafo sem aferição, tacógrafo sem funcionar, extintores vencidos ou descarregados, certo? Ali na parte documental, constatamos inicialmente que os veículos não tinham autorização para fazer a viagem, né? O turismo. A falta de autorização da ANTT é a principal prova de que um transporte é clandestino. Para que um ônibus seja considerado turístico e legalizado, é necessário que os passageiros sejam um grupo fechado, que vai até o mesmo destino e retorna à mesma cidade de origem. Os passageiros destes 3 ônibus que foram apreendidos tinham partido da cidade de São Paulo rumo a Piripiri, no Piauí. Muitos deles com mudança completa na bagagem. Os veículos foram retidos por até 3 dias. Mas antes, de acordo com a regra, em vigor desde março, os motoristas levaram os passageiros até a rodoviária interestadual. Os responsáveis pelos ônibus clandestinos são obrigados a pagar pelo resto do percurso de cada viajante, assim como as despesas com hospedagem e alimentação. Para que o veículo seja liberado, é preciso comprovar que cada passageiro chegou ao destino. Se o ônibus for reincidente no prazo de 1 ano, a posse do veículo passa a ser do Estado. Até o momento, mais de 360 ônibus foram apreendidos em todo o país. O superintendente de fiscalização alerta para os riscos do transporte clandestino. O grande risco é a questão da segurança dos veículos. Os veículos não estão adequados para o transporte de passageiros, sem contar a documentação, em caso de um acidente, eles não estão, às vezes o motorista não está regularizado, a questão trabalhista, a legalização, e principalmente o seguro também, em caso de veículos regulares, com transporte regular, não tem o seguro para o passageiro. A comerciante Maria da Conceição foi visitar o irmão em São Paulo. Ela sabia que o transporte era ilegal, mas agora reconhece que não vale a pena. Pior que eu sabia. A gente vai, tipo assim, você não sabe do perigo até acontecer, né? Aí quando acontece, cai a ficha, né? E agora que caiu a ficha, eu acredito que agora eu vou mais assim, segura. Porque caiu a minha ficha que isso aí não é, isso é uma bomba, meu. Que pode, né, estourar a qualquer momento. E o passageiro também pode ajudar a combater o transporte clandestino nas rodovias. A denúncia pode ser feita por telefone no número 166. Para verificar se a empresa ou o veículo são credenciados, basta acessar o site da Agência Nacional de Transportes Terrestres.